Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo, graças a Deus. No vídeo de hoje eu vou falar sobre um blind que eu dei. Eu não sei ainda se eu gostei desse blind, gente. Sinceramente, eu tô me adaptando. Eu não sei, sinceramente. Eu tava louca por esse perfume, mesmo sem conhecer. Eu tava louca por ele. Tava muita gente falando, comentando sobre ele. E aí, eles que apareceu uma promoção, né, na época, cosméticos, e ele disse, é agora ou nunca, né? E aí, eu resolvi arriscar, né? Olha que vem aqui, dou conselho a vocês pra não comprar no escuro, não dar blind. Mas assim, não é de todo ruim, né? Eu não desgostei de todo. Eu vou usar primeiro, né, gente? Eu acho que é porque, assim, se fosse uma época atrás, com certeza seria aquele perfume que seria amor à primeira borrifada. Mas, não sei, meu gosto mudou muito, sabe? E eu ainda tô me adaptando a ele. Então, deixa eu mostrar aqui pra vocês. O My Way do Giorgio Armani. Eu comprei esse perfume, gente. Eu tava no Instagram e apareceu o anúncio desse perfume por R$ 217. O de 30 ml, né? R$ 217, gente. Eu, na hora mesmo, eu digo, é agora que ele vai. E aí coloquei no carrinho, quando eu fui pro Instagram, cliquei no, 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 na, pra comprar, né? Foi direto pro aplicativo da época. Quando chegou lá, gente, já foi pra 249. Eu disse, não, o Instagram tá 217, não, eu não vou comprar, não. Saí, entrei de novo. Quando eu ia pro Instagram, tava 217. Quando eu entrava no site da época, tava 249. E aí eu fiquei nessa, né? E fui porque às vezes. Um produto tá. Quando você entra pelo aplicativo da loja, o produto é um valor. E às vezes no site diretamente é outro valor. Então eu fui, entrei pelo aplicativo da loja, ficou os mesmos 249. Aí fui para o site, deu 249. Digo, não, não vou comprar não. Isso é propaganda enganosa, né? Ainda coloquei lá no comentário. Comentei lá no anúncio do Instagram, né, que era propaganda enganosa. E aí no dia seguinte apareceu de novo. Eu tornei clicar e dessa vez. Apareceu o desconto, né? Ficou 217 mesmo. Eu até simulei da outra vez fechar a compra para ver se apareceu o desconto no final. Não apareceu, então eu voltei e não fiz. Dessa vez apareceu o desconto no final e aí eu comprei. Gente, eu me apaixonei por esse perfume logo assim, de cara, com o frasco, né? Porque o frasco dele, gente, é muito lindo. Olha que coisa mais linda esse frasco, né? Lindo, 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 com essa pedra aqui, linda. Gente, só essa pedra aqui já, né? A gente vê que é um frasco simples, né? Um frasco simples, muito simples. A diferencial todo está na tampa, né? Simples, elegante, bonito. Eu achei lindo, né? Achei muito lindo. Esse frasco sempre me chamou a atenção. E eu acho que nessa embalagem assim, de 30 ml, eu acho que fica mais bonito ainda e mais delicado. Tem frasco, gente, que fica muito mais bonito, assim, pequeno do que o frasco grande, né? Um exemplo é esse aqui. Teve outro perfume também que eu comprei. Aí não tô lembrando agora. Eu já vi também o. Ai, como é o nome do frasco, gente? O Alien, aquele frasco pequenininho. É muito lindo. Então, assim, fica mais delicado. O frasco de 30 ml fica mais delicado, né? Mais bonito. Muito lindo. Eu achei lindo esse frasco. Muito lindo. E, gente, eu não sei, eu não olhei notas desse perfume, não olhei, né? E só. E o que eu senti assim, eu não sei se tem nele, mas eu senti assim tuberosa logo de saída, assim, gente. Como eu falei, eu não olhei notas. Eu sinto tuberosa, sinto algo bem docinho nele, na saída. Acho ele docinho. E eu não sei se essa tuberosa me incomodou um pouquinho. Gente, eu já fui a louca da tuberosa, né? Hoje eu ainda gosto. Ainda gosto muito, eu acho que a tuberosa num perfume deixa, né, o perfume poderoso, né? Eu acho que fica muito poderoso perfume com tuberosa. Mas assim, a tuberosa fica ali na minha pele, eu não sei. Gente, tô falando tuberosa, mas eu não sei se tem tuberosa, vou repetir, né? Se não for tuberosa, é alguma outra flor que tá me remetendo, né? Alguma nota floral que tá me remetendo à tuberosa. Mas realmente eu não pesquisei nada sobre essa fragrância. Eu só senti, né? Tô falando aqui pra vocês do blind que eu dei que realmente não deu certo. Fala nisso, eu vou até olhar, gente. Vou até
pesquisar aqui se ele tem tuberosa mesmo, né? Pra gente tirar logo essa dúvida. Porque eu sinto muito tuberosa, sinto algo doce, né? Docinho, mas sinto mais floral nesse perfume. Eu vou dar pesquisar aqui, já volto. Oi, gente, voltando, tô aqui no Fragrantica, né? A gente corre logo pro Fragrantica pra tirar as dúvidas, né? Estou aqui no Fragrantica, gente, e realmente ele tem tuberosa, né? Eu nunca tinha ouvido nenhuma resenha desse perfume, assim. Hoje em dia eu já não acompanho, assim, tantas resenhas, tá, gente? Eu prefiro conhecer o perfume e tirar a minha própria conclusão, né? Que às vezes a gente se influencia, né? Então, quando eu tenho perfume assim que eu quero conhecer, eu procuro não saber muito sobre ele. Esse aqui realmente eu não procurei, lançou e tudo, mas eu não fiquei procurando resenhas. E olha, as notas de topo são flor de laranjeira e bergamota. Notas de coração tuberosa, só que eu sinto tuberosa. Gente, a tuberosa é poderosa no perfume. Ele já de saída assim, ela já foi a primeira coisa que eu senti, né? Tem notas que a gente assim percebe assim de cara, né? E a tuberosa foi a primeira coisa que eu senti quando eu borrifei esse perfume. Então, nas notas de coração tem tuberosa e jasmim indiano. E nota de fundo, baunilha de Madagascar, almisca branco e cedro da Virgínia. Esse docinho que eu sinto deve ser a baunilha de Madagascar. Mas, gente, a tuberosa, ele é um floral branco, não sei se eu falei. Então, a tuberosa, ela tá presente ali o tempo todo nesse perfume. Presente, sim. Se você não gosta de nota de tuberosa, em mim, gente. Mas é aquela coisa, você pode passar numa loja, experimentar, dar uma borrifada no braço, né? Se aquelas vendedoras deixarem, né? Que fica rodeando a gente, né? Parece... E eu já percebi, gente, que agora... Não lembro se foi... Ai, não sei se foi na Riachuelo. Que os perfumes não ficam mais à mostra. Eles ficam numa vitrine agora, né? Atrás de um balcão. Que antes ficava bem à mostra. Assim a gente podia pegar... Né? Eu acho também por conta das pessoas sem noção, né? Que tem gente também que vai numa loja dessa, vê um perfume ali à mostra. E eu já vi as pessoas tomando banho de perfume. Então, é aquela coisa, né? As pessoas às vezes exageram fazendo com que até as lojas tomem atitude mais drástica, né? Hoje os perfumes ficam lá na vitrine e tem uma moça que fica lá, né? Na Renner aqui. Então, não fica mais assim livre acesso como ficava, não. Então, assim, se você não gosta muito de tuberosa, não é fã da nota de tuberosa, tem gente que não suporta, né, gente? Então, assim, conheça primeiro, né? Tente conhecer, dar uma borrifada, comprar um decante. Mas é aquele perfume pra quem gosta de um floral, tá? Se você é do time das formigas, acredito que você não vai gostar muito desse perfume, né, gente? Porque na época que eu gostava muito de perfumes doces, eu não ligava pra esse perfume, não gostava desses perfumes muito florais, assim, né? Depois eu comecei a conhecer os perfumes florais, assim, mais adocicados e tal. Hoje eu amo floral, amo floral. E ele é bem floral, né? É pra quem gosta de um perfume floral mesmo, que se sente flor, sabe? Tem baunilha de Madagascar, né? Tem o cedro também, né? Cedro, mas eu não sinto esse toque do cedro, não. Que perfume que já você sente logo aquele toquezinho, né? No fundo, assim, que dá uma quebrada, assim, no floral. Ele não tem, não sinto essa nota. Ele evoluiu, gente, na minha pele. E mesmo após a evolução, eu consigo sentir mais flores e a tuberosa principalmente. A tuberosa fica muito visível nesse perfume. Desde a saída até a evolução do perfume, até as notas finais, ele fica tuberosa na minha pele. Então, assim, já avisando. Foi um blind, foi... Desgostei, assim, aquela coisa que eu não gostei. Não é, né? Não é algo assim que eu não gostei. Mas, assim, porque assim, eu já tive muitos perfumes com tuberosa, né, gente? Já tive muitos perfumes, eu era louca da tuberosa. Eu tive o da Madonna, o To Your Dad, da Madonna. Tive o Jorge Beverly Hills. Então, assim, eu acho que eu saturei um pouquinho da tuberosa, né? Eu gosto de sentir ela num perfume quando ela não tá muito presente, assim. Ela tá lá, mas ela não tá, assim, sabe? Não é a atriz principal, nem fica querendo aparecer o tempo todo. Você sente ela lá, mas ela tá... disfarçadinha, você sente, mas não sente tanto. Mas é um perfume que eu gostei. É um perfume que eu vou usar sempre? Não, gente. Não é aquele perfume. Ele é elegante, sim. Não é um perfume. É um floralzão. É um floralzão. Mas se você souber usar, você vai poder usar quando você quiser. Se você souber usar. E se você não morar no lugar quente, gente. Quem mora no lugar quente, perfume muito floral, não dá certo. Tá? Só se você é aquela pessoa que
vive no ar-condicionado, né? Sai de casa, pega seu carro com ar-condicionado, vai pro trabalho, né, num ambiente climatizado. Se você vive num ambiente climatizado, você pode usar quando você quiser. Mas para você sair assim num dia de sol quente, dia de calor, esse perfume não vai ficar legal não, tá? É um perfumão, sim, quem gosta de floralzão vai gostar. É um floralzão, não é uma bomba, tá, gente? Mas é um floralzão. Senti esse perfume na minha pele por mais de 6 horas, gente. Mais de 6 horas na minha pele. Fixou bem, projetou bem, sentia ele o tempo todo, né? Todo tempo todo sentindo tuberosa, tuberosa, tuberosa. Foi o tempo todo sentindo esse perfume. Então, assim, vou usar mais vezes, ver como é que vai, vou ficar. Vou ficar na coleção, sim, afinal são 30 ml. Né? Não é que eu não gostei, gostei, mas assim, eu acho que se eu tivesse conhecido ele antes, acho que não teria ido assim de cara. Também pelo preço, gente, pelo frasco, vale a pena, né? 217, um perfume de 30 ml, é difícil você encontrar. No máximo que você encontra de 30 ml, é 249, 270. E olhe lá em promoção, porque ele, agora, toda vez que eu vejo, gente, tá... De 30 ml tá mais de R$300 de 30 ml. Então, preço normal, né? Então, assim, valeu super a pena. Valeu a pena. Valeu mesmo, gente. Sendo sincera, valeu a pena. Gostei, achei o frasco lindo. Mas é aquele perfume que eu vou custar a usar, né? Até por conta de ocasião mesmo pra usar. Mas, valeu a pena assim, tá bom? Então é isso, gente. Volto a dizer aqui, ó. Cuidado com os blinds. Tenta conhecer primeiro, tá? Porque... a gente promete que não vai dar blind, promete que não vai comprar, mas quando você vê um perfume que você quer, numa promoção, um preço muito bom, não tem como resistir a um blind, né, gente? Então é isso, meu povo. Um beijo e até o próximo vídeo.